queria dormir, mas as vozes na sua cabeça ficavam gritando, o coração pulando, ansiedade gritava surpresa. Ele queria fugir, mas o seu corpo não se mexia. Sua própria voz falava que na vida nada ele conseguiria. Ele gritava, mente surtava, ninguém tá nem aí pra você. Fazer o quê? Peço ajuda, dizem que é frescura, família sem estrutura, amigos, que amigos, às vezes parece loucura. Abrigo o mundo virtual, mas me tiram dele no final. Pensam em me ajudar, me fazem piorar, e se eu pular? Ninguém vai ligar. Mas onde vocês estavam na hora? Antes que seja tarde, ajude aquele que te implora. Agora o mundo se culpa, era só ter me dado uma ajuda. Quando é na TV é triste, quando é aqui é frescura. Ele gritava, mente surtava, ninguém tá nem aí pra você. Fazer o quê? Toma cuidado que a noite não traz só o sono, ela traz solidão. Toma cuidado com o homem de areia que vem na sua direção. Olha pra janela, vê que a vida é bela. Tenta dar um sorriso mais uma vez. Respira bem fundo, é tão grande o mundo. Em algum lugar tem a paz pra vocês. Doutor, eu não tinha tanta sorte. Toda meia-noite eu conversava com a morte. É que, doutor, eu não sentia mais medo. Era tanta dor que eu guardava em segredo. É que, doutor, eu não tinha tanta sorte. Toda meia-noite eu conversava com a morte. É que, doutor, eu não sentia mais medo. Era tanta dor que eu guardava. E não é.